Esta é a rádio Warren Oliver. A verdade vai te libertar. Quem lembra do sem-teto do nosso país? Pessoas vivendo nas ruas em caixas e barracas, porque não podiam pagar pelo sonho americano. Algumas dessas pessoas tinham lutado para proteger o país, só para serem esquecidos pelo governo assim que tivessem sido usados. TSPT não significa transtorno de estresse pós-traumático. Significa tratar soldados pior que terroristas. Agora todos somos sem teto. Vivendo no mato como nossos antepassados. O governo achava que a gente precisava de bolsa isso, bolsa aquilo. Vamos, estavam errados. O que precisamos agora é de muita força de vontade, de determinação e de confiança uns aos outros. O governo nunca nos daria isso. E você? Você quer nossa confiança? Vai ter que merecer. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acredite na mentira. Mais uma. Logo! Saquei. Se aproveita. Merda, tô zerado.
Newsman, acordado? Eu tô indo até aquele acampamento que você viu ao norte da montanha. Você faz ideia de onde tá indo? Eu vou descobrir quando chegar lá. Desligo. Mais aqui dentro? É. O que é isso? Preciso de munição. Beleza. Aposto que isso daria uma bela explosão.